posições na segunda etapa do Washington GT3 Challenge do Brasil. Tentar a posição do Castropio. Não deu, ele arma o bote aqui na chegada pro Laranjinha. Por fora, daí, por fora na estreia, o Daíra aí. Não. Aí eu já ia dizer que não dava. Vai pro momento, Shelvin Power, o paraguaio voador. Que estreia, hein? Por fora no Laranja. Sensacional. Passando o Ronaldo Castropio por fora no Laranjinha. Hoje é nossa estreia aqui na Porsche, muito contente, muito feliz por a gente ter feito um trabalho muito bom durante o final de semana todo. Conseguimos finalizar aí a prova, terminou em safety car em oitavo. Uma prova bem interessante, mas com gostinho de quero mais, porque se não fosse a entrada do safety, porque a pista estava perigosa, estava garoando muito em uma parte da pista, com certeza eu acho que eu conseguiria vir um pouquinho mais para frente. Foi uma experiência muito boa, o carro é maravilhoso, o evento é fantástico, a Porsche é uma sedução de carro, de corrida, muito bom de guiar esse carro, um carro muito gostoso de guiar. Queria agradecer o nosso patrocinador do Grupo Financial pela oportunidade de estar nos apoiando na Porsche também, e agradecer não só o apoio, como a presença dele, de seus colaboradores, que deixam a gente muito contente. Agora é planejar, ver se a gente vai continuar fazendo o campeonato, que é uma ideia que surgiu aí, de fazer todo o restante do campeonato. Vamos ver aí, de repente tem novidade, anuncia aí a continuidade aí na categoria para tentar brigar pelo campeonato, ou talvez alguma prova de Endurance. A quem nos acompanha e nos segue, manda um abraço a todos. Muito obrigado. Sempre fui um grande fã do automobilismo. É um sonho que eu estou vivendo aqui, estando dentro de um box, patrocinando um carro da Porsche. É uma adrenalina, uma sensação única. A cada largada, a cada curva, a cada ultrapassagem. É um êxtase que a gente tem aqui dentro, muito grande, muito diferente de quando a gente vê na televisão. Então, para mim, hoje, estar aqui, junto com a Paraguay Race, patrocinando esse carro, é a realização de um grande sonho.